Olha aqui hoje, ó. Hoje é dia de churrasco aqui na fazenda. Tô tudo comendo, ó. Vanessinha com a prima dela. Catita cuidando da minha. Aí. Benício. Olha o churrasqueiro lá, ó. Top. Romero. Boa, hein? Demais. Você cuida da nossa carne. Aí, mesa bonita. Ó. Paixão ali, o morro. Aí, tesouro aqui. Coisa mais linda. Nem tá aí que eu tô filmando ela aí. Quer comer? Nem tá aí. Tudo bem, dona Helena? Tem que falar. É, hein? Tá bom o churrasco? Maravilha. É. Maravilhoso. Tá bom. Delícia. Olha lá, princesa. Olha lá, Serdinha. Serdinha de um lado. Olha o que que acontece, a pessoa vem toda serelepe aqui, começa a pular, né amor? Aí, o que que aconteceu? Tirou a panturrilha, aí tem que botar gelo, minha sogra cuidando do filho. O jogo passado foi muito pesado, assim, foi muito combatido pelos adversários, e acabaram me machucando, entendeu? Camisa 10 do time é complicado, você entra em campo, você é perseguido demais, eu tô igual a Neymar. Perseguido, né? Não, tá difícil, né? No terceiro os caras já vêm dar bem no meio. Aí, ó, gelo. Difícil desempenhar a função em campo. Tá complicado, né? Bom, pode falar que você fez isso só pra ficar recebendo o carinho da minha sogra. Da minha mãe. É, isso mesmo. E pra ver se você me alivia agora também, pra me cuidar, sossego pelo menos uma semana. Ah, todo dia, tá bom.